Olá, estudantes, bem-vindo a mais uma aula de história. No capítulo de hoje temos o capítulo 11, Socialismo da Revolução à Crise. Então, sabemos que após o fim da Segunda Guerra Mundial, o socialismo se expande pelo mundo ocidental, particularmente pelo leste europeu, na China e em Cuba, aqui na América Central. Então, a partir da década de 80, os governos socialistas foram principalmente tendo fim ali no leste europeu. Então é isso que nós vamos estudar hoje. Na página seguinte, nós vamos ter aqui União Soviética do pós-guerra ao fim do Império Soviético. Então sabemos que com o final da Revolução Russa, Lenin se torna a grande referência no mundo soviético, né, liderando ali o socialismo a partir da posse que ele tinha do secretário-geral do Partido Comunista, né, e nós temos também a figura de Stalin e a figura de Trotsky, como uma espécie de coadjuvante de liderança e controle do Partido Socialista Soviético na Rússia. Então nós temos aí algumas informações a respeito disso. Então, após a Segunda Guerra Mundial, nós vamos ter a reconstrução do pós-guerra na Rússia. Temos aí a imagem da cidade de Kiev, na Ucrânia, que foi totalmente reconstruída após sofrer bombardeios, principalmente alemães. Então, no pós-guerra, nós temos aí uma reestruturação do poder industrial, da urbanização na Rússia, reparo da infraestrutura nas comunicações de energia, reconstrução da indústria pesada, mecanização da agricultura, construção de usinas hidrelétricas. Então, você tem aí então, toda uma reestruturação soviética no pós-Segunda Guerra, já com a Rússia sob o regime socialista. Economia de mercado. Então, você vai ter na economia de mercado a maior parte da produção econômica de bens provém de empresas privadas. Então, um ensaio para uma abertura aí para a economia de mercado. Na economia estatal planificada, a produção econômica é dirigida pelo Estado, né? Então, você vê que nos regimes socialistas a economia tende a ser estatizada, ou seja, sob controle do Estado. Um outro fenômeno do socialismo russo era o culto à personalidade da liderança maior, que era Stalin, né? Até esse período você tinha então aí o controle do Partido Comunista centralizado em Stalin e a União Soviética, o secretário-geral do Partido Comunista que presidia os Soviets, né? Soviética, quer dizer, Conselho na Rússia e posteriormente na Ucrânia Soviética, o Conselho de Representantes dos dirigentes do Partido Comunista na Rússia. Tá? Seguindo então na página 176. Então, após a morte de Stalin, né, em função de um derrame cerebral, você vai ter aí a era Khrushchev. Então, Nikita Khrushchev assume o governo soviético. Então, esse novo líder soviético, ele vai denunciar os crimes de Stalin no 20º Congresso do Partido Comunista. Então, vai dizer que Stalin vai denunciar a sua rigidez doutrinária e seus crimes contra seus opositores. Então você tem aí a partir de 1964, 1991, de Brezhnev a Gorbachev. Então são outros dirigentes comunistas após a morte de Stalin. O que que eles vão fazer? Gorbachev vai iniciar a chamada desestalinização, ou seja, por fim ao regime de Stalin. Promovida pelo governo Khrushchev, não foi suficiente, então Gorbachev vai aprofundar essa desestalinização, né? Ou seja, mudar totalmente o desempenho e o perfil, tanto da economia como da política na Rússia. E isso você vai ter, essa mudança vai ter dois nomes aqui embaixo. Você vai ter a Perestroika e a Glasnost, né? Perestroika e a Glasnost. Então você tem essas duas medidas a partir de 1985. Então a perestroika, a palavra significa reestruturação econômica,
E a Glasnost consiste basicamente em uma abertura de mercado ligada à perestroika, por meio do qual a população soviética passava a ter maior liberdade de expressão. Então, abertura econômica e abertura política, maior liberdade aos russos, perestroika e Glasnost. Então, você tem aqui a participação da Rússia, né, nos Jogos Olímpicos, né, uma significativa, veja, a Rússia aparece aqui em segundo lugar, com medalhas de prata e ouro, competição olímpica, disputando diretamente com os Estados Unidos. Você tem então aqui Larissa Letinina, compete nos Jogos Olímpicos de 1964, em Tóquio. Então, participação aí da Rússia no cenário mundial. Reformas econômicas e políticas que eu falei agora há pouco, Glasnost, perestroika. Então, nós vamos ter uma tentativa de golpe na Rússia em 1991, uma tentativa de golpe de comunistas autoritários que tentavam destituir Mikhail Gorbachev. Então, um outro líder russo, Boris Yeltsin, vai conseguir sustentar o governo de Gorbachev. Então, impede esse golpe, tentativa de golpe. Na Rússia, você vê aqui a foto, né? Pessoas surgiram, seguram a enorme bandeira na Praça Vermelha, em Moscou, né? Seguindo então o fim da União Soviética. Aí você tem então o fim dessa estrutura chamada de URSS, União das Repúblicas Socialistas Soviéticas, esses países que ficavam ali na chamada Cortina de Ferro. Eles vão deixar de ter essa influência de Moscou, da Rússia, e vão criar. Vão surgir novos estados independentes. Então, vai surgir a SEI. SEI significa Comunidade dos Estados Independentes. Aqueles vários países ali, ex-repúblicas soviéticas, Belarus, Ucrânia, Armênia, vários outros países vão deixar de ter a influência de Moscou e vão se tornar independentes. Então, o fim dessa gigantesca estrutura aí. Seguindo aqui, nós vamos ter Europa Oriental, então do socialismo autoritário à abertura democrática, então em vários países com o fim do controle de Moscou sobre esses países, você vai ter na Hungria e na Tchecoslováquia a série de movimentos, né, que reivindicavam liberdade, direitos, né, liberdades inclusive democráticas. Então você vai ter na Tchecoslováquia a chamada Primavera de Praga, as pessoas que vão às ruas exigir o fim do controle do Partido Socialista, as pessoas vão querer ter direito, né, cidadania. Então, lutas por reformas na Tchecoslováquia e em outros países europeus. Então, aqui é uma imagem que demonstra bem essa chamada Primavera de Praga na Tchecoslováquia. Manifestantes enfrentando ali soldados pedindo mais liberdade. Então, na Polônia, também muita luta, direitos, luta por liberdade, luta por cidadania. Então, você vai ver aqui a repressão muito forte nesse país, aqui na Polônia. E na Polônia vai ter a liderança de Lech Walesa, um sindicalista com seu sindicato chamado de Solidariedade, que vai liderar esses movimentos reivindicando cidadania, reivindicando direitos. Então, o fim dos regimes socialistas. Então, você vai ter aqui na Hungria, Romênia, Bulgária, 1993. A Iugoslávia deu origem a seis países, né? Sérvia, Croácia, Macedônia, Eslovênia, Montenegro. Então, com o fim do controle dos socialistas sobre esses países, então vai ter uma mudança geográfica. Então, nós vamos ter aqui, a partir dessa página, a instalação da República. Então, nós vamos ter aqui agora o quê? China. O socialismo no país mais populoso do mundo. Então, vamos ver. Com a influência socialista na China, nós vamos ter a divisão da China em duas China, né? Nós vamos ter a China continental e a parte da China que vai ficar na ilha de Taiwan. Então, nós vamos ter aqui a guerra civil chinesa. De um lado, as tropas capitalistas comandadas pelo general Chiang Kai-shek, da Kuomintang, e outras forças comunistas conduzidas por Mao Tse-tung, Partido Chinês Comunista Chinês, o chamado PCC, Partido Comunista Chinês. Então, longas batalhas, nós vamos ter o
comunismo, a liderança dos comunistas chineses a partir de 1900, da virada da década de 40 para 50. Então nós vamos ter a Revolução Cultural Chinesa, que é a imposição de uma série de manifestações culturais baseado na cultura, na tradição chinesa, né, sob a mobilização da Guarda Vermelha chinesa. Então você vai ter então a planificação da economia, a modelo do que aconteceu, a exemplo do que aconteceu na Rússia, né? Ou seja, a economia ser controlada pelo Estado chinês, pelo Partido Comunista, pela liderança comunista chinesa. Então você tem ali, a partir de 1958, um plano econômico chinês chamado Grande Salto para a Frente, né? Tentativa de desenvolvimento da economia chinesa. Então você tem revolução cultural, que eu falei, e mudanças de regime. O novo dirigente chinês, em especial Deng Xiaoping, passará a estimular a modernização do país. Sabemos que hoje a China é uma potência tecnológica e econômica. Então você tem a atual China em função dessas mudanças ocorridas aqui nas décadas de 40, 50, 60 e 70, né? Vamos ver. Então aqui nós tivemos uma tentativa de manifestação em 1989, quando estudantes chineses foram protestar contra o regime comunista. Então você tem aqui um estudante que parou os tanques, né? Uma manifestação lá na Praça da Paz Celestial em Pequim, em 1989. Centenas de estudantes aqui foram massacrados pelo exército chinês, né, para manter o regime comunista. Então, em uma revolução socialista na América Latina, para fechar, nós vamos falar aqui então do comunismo em Cuba. Nós temos aqui a imagem de Che Guevara e Fidel Castro, os dois maiores líderes da Revolução Cubana. Cuba tinha um regime ditatorial, governo de Fulgêncio Batista. Os Estados Unidos tinha forte influência sobre a política cubana. Você tinha Cuba como sendo um protetorado dos Estados Unidos, ou seja, um país que tinha sua presidência, que tinha sua lei, mas que tinha influência direta dos Estados Unidos, e que a partir da Revolução Cubana isso vai se acabar, né? Então você vai ter então a liderança de Fidel Castro, o primeiro presidente socialista em Cuba, e você vai ter, por conta disso, já que Cuba fica no quintal dos Estados Unidos, geograficamente falando, conflito com os Estados Unidos. Então você vai ter uma série de conflitos, inclusive a crise dos mísseis, né, devido à influência que Cuba tinha, que a Rússia tinha sobre Cuba, né, já que Cuba era um país socialista e União Soviética também. Vamos ficar por aqui e bom estudo.